Fala, tropa, como é que vocês estão? Aqui quem tá falando é o maninho gamer. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no YouTube na Apoia. Então, quem tá assistindo pela Apoia, já segue aí, ó. Já segue aí. E por favor, e também quem tá assistindo pelo YouTube, deixa o like aí, se inscreve e ativa o sininho. Gerar um código aqui para vocês entrar, ó. O código é 54236 72. O código.
Já volto. Alguém fala alguma coisa aí, velho. Alguém fala alguma coisa aí. Oh, my mind, if you love on the first time. See, I could tell I'm the wrong in the wrong. No run, oh, no, no, no run. No, no, no run, no run. Duas de novo. Sua mãe falou que você abriu o portão pra ela? Eu esqueci. Ah, esqueci. Não pode estar esquecendo, não. Pô.
depois que... Coronha 1. Já volto, galera. Volta aí, tropa. Thank you.
Valeu, tropinha.